Fofoca Money. Será que o Fofoca Money é confiável? Será que esse aplicativo tá pagando? Bom, eu vou te falar tudo sobre esse aplicativo que o pessoal aí, bom, tá na boca do povo, Fofoca Money, e eu vou te explicar como realmente funciona. Que eu tenho vídeo outro dia, vídeos aí que falam umas coisas que não tem nada a ver, tá? Então eu vou te explicar realmente como funciona o Fofoca Money. E eu tô deixando na descrição desse vídeo o site oficial. Ao longo do vídeo, eu tenho um alerta bem importante para te passar, então fica comigo até o final para te entender o que é o tal do Fofoca Money. Já pensou um aplicativo, tá? Que te paga para engajar com fofoca? Porque vamos combinar que em algum momento do dia tu entra no teu Instagram. Não mente que em algum momento, né? Quem nunca, quem não entra para dar uma olhada numa fofoca, a gente para, a gente gosta de uma fofoca. E aí vai somar algo para você. Imagina, tu vai começar a ganhar, mas eu vou te explicar por quê para te entender. Como foi criado esse Fofoca Money? Para viralizar mais rapidamente esses sites de fofoca, essas páginas de fofoca, nesse caso aqui eu tô falando do Instagram. Para quem não sabe, o Instagram conta com milhões e milhões de pessoas. Se começa já no começo daquele post de engajamento, esse pessoal já começa a ganhar muito dinheiro, ganhar visibilidade, que é assim que as páginas de fofoca ganham dinheiro. E esse aplicativo tu pode instalar aí, seja no iOS, no Android, não tem problema. Tu vai apenas ver fofoca e dessa vez tu vai dar um like, tu vai fazer um comentário e tu vai ganhar algo por isso. Tu vai ficar rico com esse aplicativo? Não. Sinto te dizer que isso é uma mentira, já vi em outros vídeos. Agora, tá? Se tu ficar um tempo por dia, tem gente aí dizendo que tira uma bela renda extra ficando um tempo na fofoca. Então depende do tempo que tu conseguir ficar ali. Claro que ao se deparar com a fofoca que vai entrando pra ti, o que que é importante é engajamento, tá? Tu vai ter que entrar na fofoca, dar um like, ou se for pedido pra ti fazer um comentário, e segue ali. Cada vez que tu entrar no teu Instagram, tu vai dar uma comentada, um like na fofoca. E é assim que tu vai recebendo ali por engajamento, né? Tu vai adquirir o aplicativo. Não esqueça de colocar um e-mail válido. Muita gente ali erra um e-mail na hora de digitar, tá? Coloca e-mail válido e segue aí o teu dia normal. Se tu for no banheiro da tua empresa, dá uma fofocadinha ali, uma olhadinha na fofoca e vai contabilizando. Então, o Fofoca Money, ele tá funcionando até o momento, super confiável, tudo certinho. Só que o que que acontece, né? Eu disse que eu precisava te dar um alerta. Sites enganosos estão divulgando o Fofoca Money como se fosse o oficial e é, não é, tá? Então aí não é esse que eu tô te falando. Então tome muito cuidado, tá? Para adquirir o Fofoca Money, tem que ser esse que tá na descrição desse vídeo e no primeiro comentário, tá bom? Até mais!